mudou ela. Ela não paga. Fechou, mano. Claro que não. Caralho, né? Meu Deus. O cara da vida. Em todo jogo, meu. Meu Deus, cara. Para com isso. Que foi, pô? Gabriel, tu tá falando que eu vou ficar de novo. Caralho. Mano, que porra é essa, mano? Ah, vai se fuder, mano. Uau! Ih, eu sei lá. Sai da frente, senão eu vou te dar uma facada. Acho que sai pros outros também. Será? Acho que sai pro Mercy também, pro. Pra ir pra Erika, pô. Ô, Erika, pra você o meu áudio no microfone dele. Caralho, conta. Que mano, que maluco de chance, ele quer me matar nas costas, esse porra. Pô. Não, deixa eu diminuir o mic então. Ah lá, o Erika também falou, pô. Mano, mas acho que é porque eu tenho que aumentar o som toda hora do microfone aqui no. Vamos aqui. Na próxima partida eu vou. A minha voz tá silenciando o microfone. Meu Deus! Os papos dos caras, sai fora, quem gosta disso, cara? Eu, você é gay então. Não, toda essa coisa. Desculpa, não é racismo. Verdade, cara, eu notei isso. Erwin, que nesse cara? Sim. Primeira vez que eu vejo alguém que me fala: olá, prosa, melhor, boloba, maqueco. Me dá dinheirinho aí, dá uma W. Me dá uma W. Ah, cadê? Ah, não, sai fora. O cara tá falando palavras, amigão. Compreende? Ou não? Porra, esse cara. Filha da puta. Boquita, falou. Quieta, filho da puta. Sabe quem é esse negócio que você falou? Tua mãe. Aquela. Piranha. Messi, olha a minha mira aí, olha a minha mira aí, olha a minha mira aí. Vê se você acha ela da hora. Ela fica boa assim pra. Sai da frente, porra. Eu vou morrer, mas você vai junto. Falei pra você parar de gemer. Veio pra desgraça, véi.